Bom dia! Já segundou por aqui, terçou pra vocês. Já deve ser o quê? Meio-dia, né? Porque eu solto o vídeo meio-dia. Mas, gente, hoje é o dia que eu vou mudar esse cabelo. Yay! Até o Léo comemorou. Eu tô querendo mudar, gente, faz tempo. Só que eu tava só esperando minha franja crescer. Lembra que eu falei pra vocês no Instagram, pra quem me segue, né? De que a pausa do anticoncepcional, que já vai fazer um ano daqui a pouco, fez com que o meu cabelo mudasse. O Leléo, ele tá assim, sabe por quê? Ele tá louco pra sair, gente. Ele quer sair. O que acontece? Vocês sabem que a gente só vai liberar eles quando a gente tiver tudo certinho. Eu vou aumentar os muros, colocar roller cat, eu vou trocar os portões laterais lá na frente, porque eu não quero que eles saiam. Vocês que me seguem lá no Insta, viu que tem muito gato aqui no condomínio, né? Eu até pensei em deixá-los assim, mas eu acho muito perigoso. Por exemplo, eu encontrei um gatinho laranja, coisa mais linda. Vocês até elogiaram muito ele lá no Instagram. Quem assistiu os stories e tava respondendo as perguntas vai lembrar. Só que ele tava com um mega machucado aqui embaixo, né? E várias falhas do pelo. E aí eu perguntei, gente, de quem é esse gatinho? Perguntei no grupo, né? Porque se não fosse de ninguém, eu, sei lá, vou fazer alguma coisa com ele, né? Pra ajudar. E aí ele tem dono e parece que ele foi picado por uma aranha. Aí o nosso gato, quando, por mais que esteja dentro do condomínio, aqui é uma área, é uma reserva. Por isso que aqui é tão bonito, né? Aqui é uma reserva, então tem muito mato, tem bicho de fora que entra aqui. Então a gente não tem como controlar, né? Vai que o gato se perde, alguém rouba, ele pode ser atropelado, briga com outro gato e pode pegar doença. E eu cuido muito deles, eu não ia ficar em paz sabendo que eles estão correndo esse risco na rua, sabe? Conseguimos fechar o portão. E agora a gente vai... Hoje, inclusive, eu vou fazer uma reunião com o arquiteto pra gente definir o que vai fazer lá na frente, como que vai ser o vidro e tudo mais. Minha mãe vai vir aqui, né? Até isolamento VIP. Gente, minha mãe é maravilhosa. Não é porque minha mãe, mas ela tem um a mais, sabe? Eu sempre falei isso. Desde que ela começou a trabalhar com cabelo, que faz muito tempo, minha mãe, ela tem um a mais. A mão dela, ela assim, mão de fada. Onde ela bota a mão, o negócio cresce. Inclusive, se você quiser fazer com ela, ela atende em Osasco, tá? Ela pode atender na sua casa, mas no salão é bem melhor, né? Porque a gente tem todos os equipamentos lá. E ela atende em Osasco. Vou deixar o endereço dela aqui. E é isso, vamos acompanhar meu dia. Hoje a Meire vem. A Meire é a pessoa que tá me ajudando a limpar, a manter a casa. Ela vem toda segunda. E aí é bom porque eu já me programo. Segunda eu sei que é um dia que eu não vou gravar vídeo de maquiagem, essas coisas. Tô gravando vlog. E aí eu pego pra me programar, fazer agenda de gravações. E é bem bom, viu, gente, ter alguém pra ajudar em casa. Porque, olha, não dá. Não tava dando mesmo sem ninguém. A gente tá fazendo reunião de roteiro, gente. Ai, olha como que tá aqui. Manuel, a gente tá com um problema que tem uma marca que a gente vai precisar produzir o conteúdo, mandar pra provar e postar tudo no mesmo dia. Porque a gente tá esperando um kit chegar e aí ele vai chegar no dia de postar. E a gente tá aqui quebrando a cabeça em como a gente vai produzir algo rápido e que seja bom pra vocês, porque não adianta a gente fazer qualquer coisa, né? Chegou o kit aqui, grava e posta. Não, a gente tem que fazer um Reels, Stories, pra postar essa novidade, que eu já falei lá no Instagram, é o novo streaming da Disney, que é o Star Plus. Então a gente tem que fazer um negócio legal. Estamos quebrando a cabeça aqui pra fazer algo legal pra vocês. Ó quem tá aqui, mami! Olha que linda, olha como ela tá finalizando o cabelo dela, que maravilhosa. Hoje você vai dar um trato neste cabelo que tá triste, né? Olha, parece que eu tô com entrada. Não é, filha, é normal, eu também sei. É redemoinho, né, que fica fazendo na franja. São os baby's hairs. Baby's hairs. Ó, a gente comprou um bolinho de milho aqui da padaria. Olha como que ele vem, gente, ele vem assim, ó. Meu pedacinho, mamãe já chega... É tudo isso de café que você vai fazer pra você? É. E ó, ela fez um truque que ela aprendeu com papel toalha, viu? Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Tem até com a casca do milho a impressão minha. É. Quanto é, filha? R$28. Vale a pena. Uhum. Muito bom, filho. Vem com a casca do milho, povo. Olha isso. Olha. Ó, a água já tá muito. Chegou a hora de cor cortar. Vamos lá, eu vou fazer um challenge, né? Eu tenho vergonha, você botou filtro. Você botou filtro? Botou filtro na câmera? Não dá. Eu que tô parecendo um cão. Você vai ficar aí atrás, ó? Não. Vamos lá, gente. Eu vou mostrar pra vocês.
Nossa, Senhor Jesus. Vou pegar um fundo mais... um fundo neutro. Vou pegar aqui o brilho. Não, não dá. Nossa, eu tô... tá muito feio meu cabelo, sério. Tô com vontade de raspar. Você é linda, minha filha. KKK. Ó, já tiramos aqui um toiço de cabelo. Molhei agora no tanque. Gente, eu falei hoje mais cedo que minha mãe atende a domicílio, né, mãe? Mas é melhor no salão, né? Melhor no salão. Tem lavatório, tem um ambiente gostoso, um cafezinho gostoso. Tem tudo, né? Tem até uma secretária executiva, Edna. Tem tudo de bom. Lá em Osasco, viu, povo? E eu falo pra vocês. Só quem passa com a minha mãe sabe que mão de fada que ela tem. Todo mundo sempre fala, né, mãe? Fala. Tá bom, então vamos lá. Agora, o próximo story, vocês vão ver o resultado desse cabelo. Se ela fica quieta com a cabeça parada, né? Tá bom. Se fica torto, a culpa não é minha. Olha esse cabelo pelas mãos de fada de Dona Jocilene. Mames. Que foi, mãe? Gostou? Não, faz, cê, filma aí pra galera ver. Gente, se a filmagem ficar ruim, vocês já sabem, tá? Eu tenho vergonha, filha. Vou mostrar atrás pra vocês, tá mais curtinho, tá vendo? Eu não fiz Babyliss atrás, tá? Quer dizer, a gente não fez Babyliss atrás porque tava com pressa, né, mãe? É. Gostaram, meninas? Eu já tô falando pra minha mãe que eu quero repicar, né? Já quer mudar tudo. Não, eu já queria cortar mais curto, só que ela falou assim, filha, te conheço, você vai fazer Babyliss, o negócio vai subir. E ainda bem que ela manteve. Mas olha isso aqui, gente. Que coisa perfeita. Quem quiser cortar com ela, vai lá no Salão de Osasco. Lá no Essenza Hair. Sim, e ela ainda fez... O que foi que você fez junto no meu cabelo pra deixar ele bem assim? Eu fiz uma nutrição de DNA. Reposição de nutrientes no fio. Uhum. Nem segura o Babyliss, ó. É. Tão liso que tá. Eu fiz e falei, meu Deus, tem que gravar logo, que já tá tão hidratado que não segurou. E aí, ó, vocês já sabem, né? Agora eu já almocei e vou embora dormir. Hoje é minha folga. Hoje é folga dela, gente. Segundou e eu arranquei ela de casa. E ainda chicada. A gente sempre fica... A gente sempre fica no mesmo sempre período. Sempre fica menstruada junto. E é eu, minha irmã e ela insuportáveis. Acho que é por isso que tá rolando essa treta, né? Tá, tchau. Mamãe foi embora porque ela queria descansar. Tá cansada do Chico. Ai, Pitu. Ai, gente, não quer saber de mim, ó? Olha que dia lindo. Choveu pacas esses dias. E o dia tá maravilhoso. Deixa eu contar pra vocês atualizações do que vai rolar, né? Porque os gatos, gente, eles estão sofrendo por não estarem saindo. A gente falou, né, aqui no Gabob, que eles escaparam por aqui. O Manuel foi parar ali, então não dá pra largar eles. Quarta-feira, o seu Romero vai vir aqui. Ele é jardineiro piscineiro, então ele vai dar um trato na piscina. Que tá suja, tá vendo? Ela tá com lodinho embaixo. Desde que a gente mudou, a gente não fez nada na piscina. Não limpou, não encheu. Confesso que eu tô com dó de encher, porque vai gastar uma boa água, mas tá bom. E aí, o que ele vai fazer? Ele vai arrancar todas essas coisas aqui, porque eu quero fazer do zero. Quero colocar bastante graminha pros gatos. Mais tarde a gente tem reunião com os arquitetos, justamente pra resolver como que a gente vai tampar aqui, porque a nossa ideia é abrir aqui, gente. Ó, a gente quer colocar um lugar aqui pra gente poder acessar essa parte da casa. Porque ali eu não quero ter que dar uma volta na casa pra ir pra lá, entendeu? Porque aqui funciona assim. Tem que dar uma volta, entrar por dentro da cozinha pra poder ir pra lá. E aí, falando dos gatos, a gente tá orçando tudo. A gente já fechou os portões, ó. Eles vão começar a fazer, sei lá, daqui 30 dias eles vão lá. Deixa eu colocar um portãozão de vidro com esquadria de alumínio. E o que mais? Ah, tá. E a gente também tá fechando com pedreiro. Pra ele aumentar os muros, tá vendo? Então eles vão vir aqui aumentar pra gente poder botar roller cat. E aí sim, esses arrombadinhos vão poder sair. Eu morro de dó. Vem, Leléo, sai um pouquinho. Quem sair primeiro ganha. Um, dois, três, um, dois, três. Um, dois, três, eu quero que o Leléo saia, porque é mais fácil de conter do que a Pitu. Pode tomar um arzinho, meu amor. Toma um arzinho. Quem acompanha no Instagram sabe que aqui no o meu vizinho tem um gato chamado Tom. E esse gato é um safado. Ele acha que o condomínio todo é dele, porque ele entra nos lugares, ele já entrou aqui dentro. E gato não tem essa noção, né? Eles não têm essa sabedoria de que existe um limite, de que da porta pra cá é minha casa. Não, o espaço também é deles.
Eles não pensam assim, de forma racional. E ele tá aqui. Ai, gente, ele é muito fofo. Calma aí, eu vou abrir aqui. Ele tá aqui me chamando. Cadê o Tom? Tom? Será que ele entrou? Ele tava aqui me chamando. Você entrou? Quem deixou? Quem deixou você entrar, Tom? Oi, amor. Oi. Oi, meu amor. Ele mora no, na casa do lado aqui. E ele fica bastante tempo assim na rua, sabe? Se os meus gatinhos fossem igual o Tom ele não sai daqui. Ele só fica aqui. Eu até deixava, sabe? E eu não precisava gastar horrores pra fechar a casa. Mas a Aurora, ela gosta de passear. Ó, ó aqui o motivo que o Tom vem aqui. Eu dou um petisquinho pra ele. Ganhou até tronquinho matatabe, ó. Esse aqui é do Tom. E amor? Eita, Tom, vai dar cabeçada na câmera? Vem cá, meu amor. Ele me lembra a área, gente. Vem com o Tom. Se sua mãe ver, será que ela vai ficar brava comigo? Come, meu amor, come. Come, meu amor. Você veio dar oi pra tia, foi? Veio dar oi pra tia? Ele é tão lindo. Que coisa mais linda esse Tonton. Esse Tonton é lindo demais. Olha pra cá, Tom. A galera tem que ver sua carinha. Olha pra cá. Tava me chamando, safado. Tava me chamando. Se tivesse um trabalho que pagasse pra você ficar o dia inteiro acariciando e observando gatos, eu com certeza seria a primeira candidata. Porque se tem algo melhor no mundo que ficar com um gato, eu desconheço, gente. Eu sou fascinada. Eles me relaxam de um jeito que eu posso ficar o dia inteiro observando assim, brincando, dormindo com eles. Um trabalho que te pague pra dormir com um gato, né? A pessoa não quer mais nada da vida. Mas olha que safadeza, olha que safadeza. Olha o olho desse gato, olha o olho desse gato. Olha essa pata, olha a patinha dele. Ixi, tontinho, ó. Tontonzinho, ó.